positivo, acho que o PEM, como voto PEM, o PEM quer manifestar. Deputado Marum, o PEM quer só deixar registrado o seguinte, reiterar o acordo feito com o deputado Arnaldo Farias e Sá, Jordi, e aquilo que foi acertado por Vossa Excelência, presidente. O PEM acompanhará em plenário o destaque. Positivo, todos já se manifestaram.